Oi meninas, oi meninos, tudo bom com vocês? Hoje eu tô pra gravar um vídeo. Então, o vídeo de hoje é como fazer um Slime Activator. Ele é aquele ativador do slime. Pra ativar os meus slimes eu costumo usar isso, que é o Tênis Pé Baruel, que dá o ponto de ativar o slime. É deixar aquela mistura virar um slime. E eu vi no YouTube. Eu pesquisei um caseiro e achei um vídeo a menina ensinando e hoje tô pra ensinar pra vocês pra testar. Vamos ver se vai dar certo esse slime. Você vai precisar de um pote pra poder você guardar, de uma colher pra mexer, desse negocinho aqui de medidor, desse negócio pra medir, de sabonete líquido. Eu tô usando esse daqui pra deixar cheiroso o slime e o seu ativador, né? E um pote. O seu pote para poder você guardar pode ser esses de spray, que é o que eu tô usando. Olha, ele tem esse negocinho que é um spray, que é de um perfume meu antigo, que eu vou usar como pote pro ativador. E além disso, você vai precisar de colírio. Então, primeiro você vai botar aqui o sabonete e vai misturar um pouco. O meu ele é verde. Gente, se vocês querem vídeo de slime, bota aqui embaixo nos comentários. Eu já fiz um vídeo de slime aqui, que é de 3 ingredientes, que foi o primeiro vídeo do canal, inclusive. E esse daqui deve ser o segundo, não sei. Não sei quando eu vou postar ele, mas esse daqui é um vídeo do canal. Então, se você não me conhece, meu nome é Patrícia, do canal Mundo Patrícia. Tá, e olha, você mexe um pouco o seu sabonete. E agora, nesse medidorzinho, eu vou botar o colírio. Pronto, gente. Aqui já tá o colírio. Eu não sei se essa é a quantidade certa. Caso precise, eu coloco mais. Vai misturar. Eu acho que eu botei muito sabonete. Lembrando, gente, isso é um ativador do slime. Não é um slime, tá bom? Pra você não se confundir. E a gente vai precisar de água. Eu vou pegar a água aqui e já volto. Pronto, gente. Olha, eu já peguei a água, só que eu não adicionei ainda. Eu não sei se esse slime activator dá certo, mas eu vou botar colírio, mais colírio depois, porque meu colírio acabou. Mas você bota bastante colírio, até ele ficar líquido. E agora a gente vai botar água. Botar meio negocinho desse. Eu uso esses negócios assim pra medir, porque tipo é melhor. A menina bota bastante água, né? Nos vídeos. Mas ainda continua líquido. Continua, tipo, consistente. Eu vou botar aqui com esse Slime Activator. Pronto, que é melhor. Gente, olha, eu botei mais colírio. E olha, tá ficando assim, parecendo um slime, mas eu acho que não era pra ficar assim, né? Mas eu vou fazer depois um vídeo testando esse Slime Activator pra ver se realmente dá certo. Esse daqui é só fazendo, né? Mas eu tô botando mais água. Esse daqui é só fazendo. Mas eu vou fazer um vídeo testando. E olha, ele chegou ao ponto. Que esse ponto aqui, tipo dessa água. Esse é o ativador. Vai ser o ativador do nosso slime. Eu vou botar mais água. Eu usei, não sei se tá certo, isso depende de marca, né, gente? Mas eu usei esse colírio aqui.
Você usa o que você tem na sua casa. Eu usei o que tinha em casa mesmo. Você mexe o seu activator. E olha, fica assim. Agora a gente vai botar no recipiente. Vai ficar pouco, tipo, porque eu fiz pouco, eu não fiz muito. Sabe? Desculpa se ficar desfocando. Focou. Olha, ficou assim, é desse jeito, nesse ponto que tem que ficar, porque não é um slime, é um ativador. Gente, isso daqui é água, tá bom? E aqui a gente vai botar no nosso pote, que, tipo, eu vou botar dentro desse daqui pra ir colocando aos poucos. Eu vou botar aqui e já volto com tudo pronto, gente. Já coloquei tudo aqui, o nosso ativador, né, do slime. E pronto, está pronto. E agora, depois eu vou fazer um vídeo testando esse ativador. E vamos relembrar os ingredientes. Água, um pote com colher, sabonete líquido, um recipiente e colírio. Tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau, tchau. E, gente, lembra, vai ter um vídeo testando esse ativador em breve, tá bom? Então, tchau, tchau.